Olá pessoal, eu peço a vocês que por favor entendam, estou saindo de casa com a Madalena porque eu tenho um compromisso na casa da Dona Nelly e do Seu João. Não estou saindo abusando da tal da quarentena não, viu? Estamos indo socorrer um casal que precisa da nossa ajuda, são nossos amigos e eu não meço esforço quando é para fazer isso. Então nós vamos lá hoje dar uma força para eles, eles estão precisando de fazer um trabalho de pedreiro na casa deles, também pintor. Consegui, através da amizade que eu tenho com um senhor que já nos tem mostrado que é uma pessoa que posso contar com ele, ele vai como pintor e eu vou como pedreiro. Então vou sair de casa, vou para a roça, estamos com máscara aqui. É necessário a gente fazer a nossa parte, se bem que muitos não estão usando, né? Eu sei disso, mas vamos tentar fazer a nossa parte. E vou lá ajudar. Vou lá ajudar porque eles merecem e precisam. E se precisa e merece, nós estaremos lá. Tá bom? Então um abraço a vocês. Vou gravar esse pedacinho aqui para dar as minhas considerações. Que eu quero ver se dá para postar o que nós vamos fazer lá para vocês verem. Um abraço a todos e vamos continuar o nosso caminho. Pessoal, nós estamos chegando aqui agora na estradinha de terra que conduz à casa da Dona Nelly e do Seu João. Como vocês podem ver, o tempo está muito seco. Olha a poeira que esse carro na frente está deixando para mim aqui, ó. E não posso reclamar, né? É assim, né? Se ele tivesse atrás de mim, quem estaria comendo poeira era ele, então está tudo certo. Estamos chegando lá, já começar um dia abençoado de trabalho. Não repare esses flares aí não do sol, porque estávamos descendo ali com o sol na nossa frente, então é isso que acontece. Tá bom, pessoal? Um abraço aí. Vão ficando aí conosco pra gente passar os momentos juntos. É pra tá aí, você pegou ele. Estamos chegando aqui na Dona Nelly. E hoje o Cícero vai fazer um serviço aqui junto com outro companheiro. A Lívia tá ali. Oi, Lívia. Tá meio friozinho hoje. Hoje tá. Fala bem. Bom dia aí, Cícero. Bom dia, gente. Hoje nós viemos na Dona Nelly para fazer um trabalho para ela que ela nos pediu. E a gente vai fazer com o maior carinho do mundo. Trabalhar de pedreiro hoje. É, eu gosto e amo fazer isso, viu? Pedreiro, hein? É, pedreiro. Vou dar uma forcinha para ela. Não sei o que, que é que, ela, que nós vamos fazer. Ela só pediu, trouxe as ferramentas aqui necessárias. Vamos ver o que ela tá precisando. Vamos lá? Vamos. Não já quer levar alguma coisa para adiantar? Dá um bom dia primeiro, né? Vai? Vai? Pode ir. Pode ir, vou fechar o portão. Dona Nelly? Ô, de casa! Ah, já tô vendo uns rolos ali, Cícero? Alguém já preparou uns rolos aqui, ó. Ô, de casa! A tinta tá ali, ó. Vai pintar também, né, Cícero? É, vai pintar, vai fazer. Tem tinta, lixa. Ô, de casa! Não sei o que é isso aqui mais. Deixa eu ver. É tinta. Olha só que fofinho. Você gosta de gatinho, Lívia? Gosto. Pena que eu tenho alergia. E tá saindo um monte de pelo. Vai tudo no seu nariz. Bonitinho, né, Lívia? Bom dia!
Nós vamos fazer um serviço diferente para a senhora, então hoje eu vou mostrar que não estamos aqui só para comer. Ah, não, é para trabalhar. É para trabalhar também. Bom dia. Bom dia, dona Nelly. Dona Nelly, pelo que a senhora me falou, pelo que eu entendi, é essa paredinha aqui? É, eu falei, estava mostrando por... Como que é seu nome mesmo? É Gilson. Gilson. Eu estava mostrando por Gilson. A senhora quer que... Oi, dona Nelly. Bom dia, está bem? Bom dia, então. O que que é, meu? Seria é porco e... Fala oi pra ela, Lívia. Oi. Um abraço. Tá vendo sua amiguinha? É uma amiga do bicho daí. Leva lá fora, Lívia. Aquele vai ficar. É só o tapete. Ela vai ter que ser tido aqui no meu pote. E aí, dá pra... ela quer pintar aí e colocar um armário. É o armário que tá aí. Então, ali vai fechar também. É, é aquele coisa ali em cima. E barrancar todas essas. É, aquela tábua, né? É, isso. Então é isso aqui que vai arrumar. É, que vai arrumar. É o quarto. É o espaço que ele pinta o quarto lá, ele mesmo falou. Eu já estava mostrando para ele lá. É o de madeira? Deixa eu ficar para tirar uma. Aqui lembra no chão. Tá bom, então. É aqui lá. Eu sou do então. Os gatos gostam de farinha de pescocinho. Ah, é? Então aqui é, nós trouxemos para a dona Nelly ovos brancos, porque ela gosta de ovos brancos. Trouxe sabão caseiro que eu faço, trouxe um bolo para a gente comer mais tarde. E algumas coisas aqui para o almoço, macarrão, umas coisinhas aqui, trigo. E vamos lá, você me ajuda, Lívia? Ajuda, gente. Vê se você consegue levar isso aqui. Ó, segura aqui pra mim. Então vamos lá. Você vai pegar o que de ferramenta esse? Eu vou pegar agora uma desaparafusadeira e a marreta e a caixa de... Já levou já. A maceira já? Já. É, gente, agora... E esses fios não vai levar pra usar? Não, agora não. Extensão? Não, agora não. Deixa eu ver se eu vou levar. Vou levar um pequeno então. Isso aqui é o seguinte, é o resultado, pode ter certeza do que eu vou falar, é o resultado do amor e do carinho que vocês inscritos nos dão. Dona Nelly é uma senhora já de idade, como vocês estão vendo, seu João também, e conversando com eles, precisava da minha ajuda, na verdade ele precisava da ajuda de um profissional, eu não sou um profissional, eu amo o que eu faço, mas eu não sou um profissional. Aí ela estava falando para mim que está passando uma situação, como todo bom brasileiro está passando, né? Situação que precisava de fazer um trabalho, e se você for chamar um pedreiro, vai cobrar o olho da cara, você sabe disso. Então eu sei fazer, é isso que eu quero com a Madalena. Agora nós vamos ajudar a dona Nelly ali, tem um parceiro nosso que eu convidei, veio junto comigo, já está aqui, esse carro aqui do lado é o carro dele, nós vamos fazer um trabalho para ela. E assim vocês que têm esse sítio, fazenda, e precisando da nossa ajuda, é o que eu quero fazer. Não vou cobrar nada dela, nada, nem tem condição. É uma vergonha falar que eu vou cobrar alguma coisa desse casal. Muito pelo contrário, nós queremos estender nossas mãos para eles, porque eles merecem, são nossos amigos. Tá bom, gente? Então é isso. Vou pegar isso aqui, ó. Dona Nelly, ela não gosta, por incrível que pareça, de ovo caipira. Então a gente vem da cidade e traz para ela um ovo de granja. Vocês acreditam nisso? É assim. Esqueceu bem, nossa, também? Eu vou levar. Fechar aqui o portão. Puxa aqui. Ó, aqui. O cachorro não entrar. Aqui. Aí a gente coloca isso aqui. A vovó. Olha o sol. Um sol, né? Uhum. A Bela vai fazer uma bolachinha esse dia, mas ele ficou duro, ele não vai ficar. Dá uma bolachinha que eu não sei, que tipo de bolachinha que é. Aí ela ficou tão duro o pão do negócio.
Olha o que tem ali, gente, ó. Pão feito em casa. Isso aí é doce de quê? Doce. Pega lá, de moranga. Doce de moranga. Foi eu que fiz, Mariana. Ah, é? Foi. Você tava ali, ô Cleber, tudo bem? Sim, tudo bem. Aí o Cleber chegou pra cá, mas não é o Cleber. Tudo bom? Aí não é o Cleber que tá chegando, não. Foi na panela dele, hein, Zé? Enganou eu. Vem ele pra lá. Toma um gole de café de vocês pra ir embora. Leva pra lá tu, hein, Zé? Eu tô com medo da menina. É, por causa da menina, é. Fica só medo, ela mordeu o meu neto. Né? Se a gente for olhar, tem uma diferença. Tem. Agora eu tô aprendendo a conhecer já. Dá pra conhecer a diferença. Os primeiros dias eu não diferenciava, não. Tudo bem? Tá ligado ali? Vou tomar um cafezinho na roça também. É mesmo? Ô, gatinho. Tá bom. Quer comer pão? Oi? Bem fácil de pegar aqui. Nossa, aí tem as laranjas. Mas parece que tá com uma cara boa. As batatinhas. E eu fui uma pegar um pequeno. Olha o berinjel. Que a senhora queria aquele. Que vista linda. Muito bonito. Que gracinha. Com esse careiro, gente. Graça. Graça mesmo. O que você vai fazer aí, Cê? Então, eu vou. Aqui tinha umas ripinhas, tá vendo? Já tirei desse lado de cá. É, mostrei aquela. E aqui, ó. Foi feito com pouco cimento. O que aconteceu? Vou ter que dar um trato. E agora eu vou arrancar isso aqui, ó. Tirar isso aqui pra ela pra poder. Essas madeirinhas vai aproveitar? Não sei. Não sei se vai aproveitar não, mas eu acho que. Então, mas não é pra. Eu acho que vai aproveitar não, porque ela não vai usar isso aqui mais, ela falou. Vai pôr o que aí, então? Vai ser um outro armário. Um outro armário que ela vai colocar pronto já. Tem. Pelo que ela falou, esse outro armário tem mais de 100 anos, pelo que ela me falou. Eu vi lá. Ah, tem, aquele que tá lá de fora? De madeira de lei, é. Aquele armário antigo lá. Tá vendo bem o que o cupim faz, ó. Nossa, deixa eu ver, Cícero. O cupim faz uma, ó. Um estrago, né? Caladinho, trabalhando só na surdina, o que faz. Deixa eu agora pegar essa chave aqui. Ô, Lívia, você dá licença, por favor? Uhum. Vai lá pra mim e fala pro rapaz fazer um favor de fazer. Deixa eu fazer. Tem que tirar aquela ali de baixo, ainda, né, vó? É, porque é outra. Ah, não sei por que ele não tirou. Eu achei que era outra chave, mas é a mesma. Eu acho que ele vai. Tirar agora essas, esses negocinhos aqui, ó. Né? De baixo. É. Viu? Tem que fazer a peneira, você acredita nisso? Mas o seu João deve ter. Peneira fina é muito difícil, hein? De pedreira é muito difícil. Se você não tiver de arroz serve. É. Então eu vou, enquanto você tira aí, eu vou lá tomar um café, tá? Vai lá. Os dois filhos do seu João ali, ó. Eles são gêmeos. Olha pra cá os dois. Cara de um focinho do outro. É nada. A Lívia, a Gabriela. Bom, deixa eu ir lá ver se o vô precisa de alguma coisa, né, Lívia? Já tomei o cafezinho. E um pãozinho. Você quer? Ai, Madalena, ontem tava tão mal, não tá filmando, não. Fala seu nome pra mim. Guilherme. Como é o nome da sua mamãe? Mãe. Mãe? Ah, e o nome do seu pai? Onê. E você não sabe o nome da mamãe? Sei. Como é? Gabriele. Ah, sim, então não é mãe. E a mamãe tá bem? Tá. Aí o papai? E você tem irmãos? Sim, eu tenho o Gabriel e o Gustavo. Estava muito dormindo. Ah, é? E aquele menino ali, quem é? É o João. O que ele é seu? É
Ele é meu primo. Seu primo? Sim. Ah, e você gosta de gatinho, Guilherme? Sim. Você tem na sua casa? Não. Não? Eu só tenho cachorro que gosta de pegar gato. Ah, é? Então por isso que você não tem gato? Não. Onde eu tinha um na minha casa, que era filhote. E agora não tem mais? Não. Olha que não. Eu já, o meu gato, que eu morava, quando eu morava na cidade, tudo morreu. Morreu tudo? Eu não tinha nem terra pra enterrar. Ah, que dó, né? Tudo bom? O que ele falou pra você fazer com essa blusa? Ah, esse irmão tá chegando ali, ó. É aquele ali, é seu irmão? Sim. Cadê ele? Ali, ele. Ah, lá. Ele chama Gabriel. Ele chama Gabriel, né? Ele também, o Gabriel eu já conheço. Já? É, eu não conhecia você. Ele que eu... Quer dizer, eu já conhecia você, só que eu não lembrava de você, né? Quer segurar ela? Eu não quero. Ela é mansinha, ó. Ela é mansinha? Aí. Que gracinha, né? Olha aqui, eu também posso pegar no colo. É, não dá pra me pegar e filmar. Bonitinha, né? É, ela também. Você sabe o nome dela? Não. Dá pra quem? Dá pra quem? É Judite? Não. Então chama ela, o Guilherme. É Judite. Judite, fica aqui. Você tem que falar pra sua mãe arrumar um gatinho pra você. Mas eu já falei já. Você já falou já? E ela não arrumou? Não, agora eu não sei se não pode. Porque eu tenho tanto cachorro que gosta de pegar gato. Eu não posso. Aí não dá, né? Os cachorros não entram assim. Ô, Guilherme. O quê? Eu vou... Oi, que eu sabia andar. Guilherme, eu vou fazer alguma coisa agora, tá? Tchau. Passa aqui, ó. Já libertou sim. Eu vou fazer essa carne de porco. Seu João, esse porco aqui é daqui mesmo? É daqui mesmo? É. Nossa, aí. Vou comer. Eu acho que é muito pequeno. Não vai comer. Tem uma parte do dente aqui, ó. Congelado junto. Vou dar uma limpada. Pra gente fazer pro almoço. Agora eu tenho, irmão. Tirar isso aqui. Judite, fica aí. Fica aí, né? Olha aqui, Magalhães. Mão servido pro seu. Tá. Deixa aí, dona Nelly. Ô, tia, vai a hoje ou não? Ô, tia, a gatinha tá lá mais. Que eu corto aqui que tá. Não, mas ela é a mesma. É a parte da cabeça aqui, né? Fica bonito. Então, põe aqui pra descongelar. Isso. Vou pôr na água.
ver como é que eu fiquei molando. Não, deixa eu ver uma foto, deixa eu ver uma foto. Nossa, coisa vamos feia, ver. Ai, coisa feia, credo. Olha que cara feia que eu tô. Ah, meu Deus do céu. Você nem tá vendo o senhor aí? Eu tô sim aí, eu lá atrás da faca. Cortou alguns porcos aqui. Alguns. Eu tenho muito medo de faca. Dente do porco. É. Vou tirar essa parte fora. Filho. Como que tira essa parte fora? Oi, tô ocupada. Tô. Não, não, não. Não. Vó, tenta puxar esse dentinho mole aí. Dente mole aí. Tá, depois eu puxo. Não sei se vai sair, mas você vai puxar. Achei muito bom. A faca ainda não ficou boa, boa não. Mas dá pra cortar, né? É, tá bom, né? Uhum. A gente se esforça um pouco e... É osso de... Animal caipira não quebra fácil, não. Que nem o frango de granja, porco de granja, você quebra fácil. Muito oi? Muito cálcio nos ossos. É? Verdade, né, João? Ó. Vou tirar essa parte aqui. Tá com uma cara boa. Gosto muito de carne de porco. Gosta, Lili? Uhum. Esse porco... Nossa! É uns dentão. É. Essa parte aqui eu vou tirar, só que eu não sei como que tira aqui. Tem que ter uma machadinha pra tirar aqui esses outros dentes. Uhum. Olha aqui o dente do porco, ó. Uhum. Ó. Posso bater? Pode bater. Ah, tem medo de quebrar. É duro, tem um ossão aqui, é o osso da mandíbula. Tem medo de quebrar a pia. João? É de duro mesmo. Peraí. Ele tá voando na água aqui. Eu nunca fiz isso. Ai, consegui. Ó, tirei os dentes. Agora tem que lavar bem essa carne porque tá cheia de estilhaço de osso. Consegui, João. Opa! Com essa, ó, eu fui batendo, ó. Eu tirei? Te... É. Eu conheço os caras. O dente, gente. Olha. Ai, que susto! Vou achar uma. Vou descascar.
esperar. Uhum. Já vou lavando, né? Pra não acumular. Isso é lindo atrás da roupa. Eu esqueci de pôr a touca, né, gente? É. Vou lavar minhas mãos aqui pra mim pôr a touca. Apesar de que o cabelo tá preso. Mas assim, né, vó? Mas é bom pôr a touca. Pus no avental e esqueci da touca. Pois é. O que a senhora vai fazer com essa carne de porco? Fritar? É. Tá comendo o almoço? Ai, gente. Tá cozinhando alguma coisa, Madalena? Oi? Ah, é pra fazer mandioca, né, dona Nelly? Por quê? Eu ia fazer batata, mas tem mandioca. Tem. Ah, esqueci, Lívia. Deve também, desse detalhe. Não, dona Nelly. Mandioca. Mostra a mandioca. Eu vou toda descascando o alho agora. Ela tá com uma cara super boa. Ah, essa menina. Era um vestido do congresso, né? Fizemos, sobrou. Ah. Eu ia mandar fazer uma. Opa, tá caindo aí. Uma saia pra mim, mas não vai dar. Fica meio velho, saia vermelha, fica muito esquisito, né? Ai, dona Nelly, nada a ver. Olha que lindo. Uhum. Eu fui comprar lá em Americana esse pano aqui. Nossa, dá pra fazer um. Pra fazer uma roupa chique pra ela. É, verdade. Você que sabe fazer ainda? Olha. É microfibra? O que é isso aí? Como é que chama aquele tecido lá? Ah, não sei como chama. Esse aqui é lese, né? Lese é diferente desse que você tá. Uma renda de lese, né? É. É porque esse aqui é lese de algodão. E esse outro aí é lese, não sei do que. Tá bom, Lívia. Você cobra da sua avó lá pra ela fazer pra você? Não, vai deixar ele na cadeira. Hã? Deixar ele na cadeira. Agradece, né, Lívia? Muito obrigada. Só muito obrigada? O que mais que fala? Não sei. Deus abençoe. Deus te abençoe. Mostra pra ela e fala, Deus abençoe, dona Nelly. Deus abençoe, dona Nelly. Amém. A vovó tá cortando. Eu vou ver pra arrastar minha roupa do guarda-roupa. Oi, dona Nelly. Os homens. Pra os dois carregando roupa minha. Ai, eu fiz um juramento que eu não comprar roupa. Sim. Até agora eu cumpri. Olha, gente, já coloquei aqui o alho. Já coloquei um pouco de sal, vou colocar aqui mais sal. Pode guardar essa pedra. Vou deixar aí no cantinho mesmo, perigoso tá quebrar ali. Não, que abre a geladeira. Ó, limão aqui, ó. Fundo. Não. Amanhã eu não vou. Agora é a mão. Você tirou terça-feira, né? Olha aqui como ficou. Agora, deixa ela reservada. E essa aqui tá descongelando. Enquanto essa descongela, Olivia, pega mais alho pra mim. Eu vou descascar o alho pro arroz e pro feijão, né, dona Nelly? É. Não, é doido. Alta pra mim? Ah, essa aqui é pra mim, é alta, Madalena. Ele errou, o pedido errou nessa coisa. Queria que ele parecesse aqui uma hora. Deixa eu afastar. Aqui. O alho, pro arroz e o feijão. Lívia, arruma uma tampa pra mim pôr nessa carne, bem, por favor. É embaixo. Ela ali, certo.
Nós vamos tampar aqui. Vamos lavar essa vasilha agora para descascar a mandioca. Mostra a dona Nélia arrumando fogo lá. Olha aqui, agora eu vou descascar essas mandiocas. Essas mandiocas são aqui do sítio, dona Nélia? É do sítio mesmo. É do vizinho do dono. Tem que tirar essa carne daí, Lívia? É. Naquela parte lá. Muito boa, viu, Madalena? Moleque, eu quero. É. É da amarelinha? É da amarela ou da amarela? Lavar a outra. Você quer lavar outra? Então lava suas mãos e lava lá. Peraí, deixa eu lavar. Parece que tá muito gostosa. Então, dona Nelly. Se ele tivesse trazido mais, eu ia comprar. Então, outra vez ele traz. É só ligar pra ele, ele traz. Eu liguei ontem, ele falou, liga cedo, né? Não eu esqueço. Então, eu liguei. Gente, cedo, que delícia. Descascar. Ele foi lá na roça pegar. Mas ele falou que tá ruim pra arrancar, porque tá duro, né, o chão? É, tá molhando com água. Botando de água. Pode deixar aí dentro, me dá aquela vasilha lá, ali. Aliás, vai lavando pra vovó. Peraí, deixa eu partir. Cuidado, tá? Ó, você vai lavando e colocando aqui dentro. Põe do lado de lá a vasilha. Depois você leva lá no carro. Vamos ver se ficou legal. Sim, né? Bom dia, até com Deus. Vamos colocar a manalinha. Bom dia, mas eu tinha aprendido ela, então eu vou soltar, porque ia ficar até semana que vem presa. Ela emagrece, né, Isabel? Daí eu solto semana que vem eu pego, tá? Tá bom? Obrigada. Tchau. Agora vamos. Deixa eu ver aí, né? Isabel. Vai pegar a galinha de noite. Vem cá. Tá. Brincando, Lívia. Que partida é essa, vó? Cássia, olha que delícia descascar essa mandioca. Olha essa toalha lá, né? A Cássia, eu que mandei ela por lá, mas ficou lindo. Por quê? Vai. Eu vou ter que fazer uma marquinha, meu irmão. Eu queria pôr uma toalha lá. Essa gente deve ser aqui, ó. Ei, justo hoje que a Nélia ligou, você tava, mandou perguntar se tava bom, falei que tá bom. É só a perna que tá bom, tá ruim. Tá bom. Mas a perna tá, se essa perna tá assim, porque a diabetes tá alta. Você falou que ia fazer com a mandioca, né, senhor? Você falou que ia fazer com a mandioca, se ia fazer o pai? Fazer o seu filho. Eu queria fazer bolo de puba. Eu não sei fazer, não, mas eu quero fazer. Ai, que deixa a mandioca apodrecer, seu João? Tá aqui, dona Nelly. Tá aqui na pia. Lá, ó. Não é, aqui é rolo lá. Aqui, ó. Não, é rolo de pintar. Rolo de pintar. É lá, ah, eu vi lá no cantinho, ó. Ah, então você tem que fazer isso. Não, eu coloquei no cantinho, não. Vou deixar, então, pra... já procurei, vou deixar em cima da mesa. Vou deixar em cima da mesa. Mas nós trouxemos lá, dona Nelly. Nós trouxemos rolo lá, bastante rolo. Então, mas não sei se ele vai querer o outro novo, não, né? É. Minha vez chegou desde que não achou o meu ali. Ele trouxe, nós trouxemos também. Ai, eu acho que por falta de rolo não vai ficar sem pintar, não. Então, e um armário. Cuidado com a mão aqui, tá, Lívia? Esfrega assim, ó. Esfrega. Não, com a mão. Ah, essa água tá de olho? É, faz assim com a mãozinha. Ele foi lá na... Peguei a capim. Lívia. Faz assim pra cortar a mandioca, vó. Deixa eu fazer as duas. Pode deixar aí. Isso, ó, gente.
O Cício veio pintar. Ah, mas você tem conta aqui. Deixa eu limpar aqui. Cício. Vamos ver aí. O Cício. Tá, mandioca tá aqui, gente. Tá bom, dona Nelly. Você nem escolher, não, viu? Pega lá o livro, feijão. Pega o quê? Feijão lá. Feijão. Ela sai essa ponta aí pra eu ter que enfiar ela. Posso, ela sai essa a coisa lá. Que? O cabinho lá. Aqui? Esse coisinho sai. Sim. Tá, Sérgio. Você quer ajeitando ela. Vou passar uma. Olha o feijão. Passar aqui o sabão, gente, ó. Pra cor. Pode abrir? Pode, mas eu vou lavar ele. O senhor falou que esse daqui de uma não tá boa. Esse não precisa de comer. Sim, mas eu vou lavar ele. É mesmo assim, né? Gente, olha a mandioca. Ela é branquinha. A gente só passou uma água e já ficou branquinha desse jeito. Lavei feijão. Tirar a mandioca daqui. No fim, a pia é tão grande, gente, acaba se tornando pequena. Ah, também o tamanho das vasilhinhas são assim, ó. Então, pode ocupar o espaço na copa. É. E se o fogo já acendeu lá, Lívia? Ajuda na minha. Ah, não, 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 assim. Deu feijão nessa panela. Não, de novo. Então vamos lá. Thank you.
A gente puxa aí pra controlar. Isso aí que é o controlador do fogo. Pra frente ou pra trás? Tá quente? Não tá quente. Mas as minhas bolas não estão. Não é com comida. Ó. Então, mas eu tô com medo. Não. Olha lá. Olha ali o fogo. Ó. Ó, se eu puxar pra trás. Puxa aqui, ó. Puxar, só que eu não sei onde está a dona Nelly fora. Ajeita aí o fogo para nós, seu João. Tem que estar com a fogo, mas não, não alimenta o fogo. Vai alimentar ele. Tem que alimentar. Vou colocar o mandioca no fogo. Famoso pilãozinho da dona Nelly. Já preparei essa panela que eu vou colocar a mandioca no fogo. Ah, essa mandioca aqui? É. Eu descasquei, até esqueci de falar pro pessoal que... Essa panelinha aqui. Já passei o sabão aqui em volta. Você não acendeu o fogo ainda, né? Tá aceso já. Já tá aceso. Mostra ali já? Mostra tá aceso lá. Ali? Mostra lá. Já acendeu, a dona Nelly acendeu. Ah, acendeu lá. Eu, de onde eu tava, no ângulo que eu tava, eu não via. Então você vai fazer uma... Vai fazer o quê? Um cozido de mandioca com o quê? Mandioca com mandioca? Mandioca com mandioca. Já sequei a panela. Essa aqui eu vou fazer a carne. E essa eu vou fazer a... o arroz. E aqui já tá o feijão. Então tá bom, tá. Então eu vou lá continuar o trabalho, viu? Tá bom. Tô batendo mais alho aqui, gente, porque a dona Nelly tava com alho ali que tava estragando até. Daí ela e a Liva descascaram. E eu tô fazendo um temperinho aqui, batendo ali nesse pilãozinho aqui, ó. Esse pilãozinho de tu. Aqui, ó. Uhum. Aí, como a pia é muito alta, aí me acompanha aqui, Lívia. Eu tava usando aqui, ó, o fogão, porque é mais baixo. Embora aqui esteja muito quente. Uhum. Mas eu tenho mais força aqui. Mostra lá a panela, já pegou pressão. O feijão já pegou pressão. Olha o fogo como tá bonito. E a mandioca tá cozinhando e aqui tá preparada a panela do arroz. Ó. Panela do arroz, uma casquinha de alho aqui. Deixa eu tirar, Lívia, peraí. Eu vou tirar com a mão. Minha mão tá limpa, viu, gente? Casquinha de alho, joga aqui no fogo. Aqui a panela que eu vou fazer a carne. Vou fritar a carne. E aqui a panela do feijão. Uhum. Olha que exagero. E o feijão tá lá, é, cozinhando. Tá tudo preparado já. E aqui enquanto cozinha, né? Porque são só três bocas e não dá pra pôr as três panelas porque são grandes. Então a gente vai esperando, né? Então vamos fechar aqui de novo. Deixar um pouco de temperinho preparado pra ela. Aí agiliza, né? Uhum. Na minha casa eu faço isso. Só que eu não tenho um pilão assim. Eu faço no processador. É lógico. É bem mais prático. Só que não é de modo caipira. Como eu gosto de fazer. De jeito aqui, caipira de fazer. Eu prefiro dessa forma aqui. Porque... Caiu aqui. Eu sou bem da roça. Opa! Mostra o João, o João trouxe lenha. Aqui todo mundo trabalha. Obrigada, João. Nada. Ele tá um pouco murcho, por isso tá difícil de bater. Deixa eu arrumar aqui um pouco.
Porque lenha queima muito rápido, gente. Ela tá sequinha, queima muito rápido. Quem tem fogão a lenha sabe disso. Fazer assim, ó. Exercício do coração, essa parte aqui do corpo, dos braços, viu, gente? Ó, não precisa academia, não. Bora lavar roupa no pilão, não. Bora lavar roupa no batedor e usar o pilão, aquele pilão grande, e fazer exercício pros braços, para as costas, para essa parte aqui, fortalece o coração. E esse pilão aqui também, ó. Racha lenha. Todas essas coisas ajudam. Por isso que as mulheres antigamente dificilmente morriam de infarto. Porque elas lavavam roupa no batedor, no rio. As crianças, tudo de parto normal. Rapidinho colocava o trabalho. Né, Lívia? Enquanto você liga, tá mostrando o gato. E aqui na roça é assim. Gato, som, toma uma lenha. Mostra aqui, Lívia, que tá preparado na roça. Eu sou de deixar tudo preparado, gente. Ó. Já lavei o tomate, já lavei o arroz. Olha aqui a bacinha quebradinha, mas na roça a gente usa, viu, gente? Ó, gente, isso tá linda. Lá embaixo é o rio. Lá, ó. É o rio. Aqui tem lenha. Tem algumas plantinhas. Já tá mostra aqui, já tá preparado o nosso terceiro. Ó. Não deu pra bater muito bem porque ele tá um pouco murcho. Então. Uhum. Ficou assim, mas dá pra usar bem, dá pra temperar. Isso mesmo. Já que você tá aí, tampa pra mim, Lívia. Tá bom. Gente, eu tô com essa mão limpa, tá? Vou deixar aqui. Ali, ó o fogo. O fogo tá meio altinho. Aí. Gente... Nós voltamos com vocês daqui a pouco. Seu João, o senhor queria mostrar para nós os pintainhos da, de angolinha? Aí o senhor deixou chocar na galinha carijó? Foi. Tira aí para nós, pra gente ver, seu João. Oh, que gracinha. Nossa, quantos, seu João? Aquele ali acabou de nascer? 6, 7, 9, 10, 11. E tem mais um, será que... Acho que não sai, aquele sai? Não, eu vou ficar ali. Olha, ela tá brava. Nossa, ela pisa em cima dele. Ela mata ele, coitadinho. Ah, quem é brava? Ah, não sei. Ai, vocês são que gracinha, não? Não, mas você vai ver a bolinha dentro. Ela vai descalçar. Vamos lá levar pro menino, então. O Janine vai pegar um pouquinho de razão lá. Não, Lívia, senão ela vai ficar brava, vai matar os pintainhos. E onde ela fica, Cezão? Hã? Onde ela tá? Chocou aonde? Na galinha. Agora eu vou levar ela pro menino, meu sobrinho. No outro sítio? Vou dar pra ele presente. Ai, Feijão, que gracinha. Vou dar de presente pra ele, que ele é muito bonzinho. E ele gosta, né? Gostei ele brincando com o gato, ele gosta. Filmou ele brincando com o gato. Eu filmei. Ah, é? Filmei. Vamos lá então. Essa é a estrela e ela não quer brilhar. Então, João, agora eu preciso de fio. Sim, será que gracinha? As angolinhas? Ah, é essa aqui. É o
o rapaz tava querendo saber. Ai, que coisa mais linda, não? É, eu vou dar de presente pro menino, meu sobrinho. Ai, que coisa mais fofa. Aquela é um daquele dia lá. É. Né, o Pedro te perguntou. Porque foi essa corda, aquela extensão lá. Gente, já cortei a outra carne. Já temperei. Usei o temperinho aqui que eu fiz aquela hora. Agora nós vamos tampar. E agora eu tô sozinha. O pessoal me deixou sozinha. Já coloquei a carne aqui, ó. Pra ir já fritando. E a mandioca tá quase cozida. Deixa pra trás. O feijão daqui a pouco eu vou olhar. Vou tirar ele. Aqui tá a água do arroz fervendo. E o fogo tá aqui, toda prova. Bom, depois eu volto novamente.